Dança, filho. Tá cantando? Não, continua cantando e dançando, aí eu te deixo ver. Acabou? Acabou. Quer mais? Você quer mais dança? Quer dança. Você quer acompanhar a música? Ah, essa música que você quer? Tentando parar. Mas tem que tem boca. Tem boca. Calma, vou pôr a música. Boca sim. Ah. Sim. Vai, pega aqui, mãe. Ah, pra ficar aqui pra te filmar? E essa bagunça no quarto? Quem vai arrumar? Essa zona? Rafael vai arrumar? Vai dançar mais não? Não vai mais dançar não?